São Pedra, vem pro sol aqui, vamos chegar aqui. Mais um pouquinho no sol aqui, Anderson. Que jogo, hein, rapaz? 1-0. Gol contra, mas um gol importante. Vocês souberam se segurar, marcaram bem. E a primeira equipe a garantir vaga aí na semifinal da segunda Copa Competência no Apito. Parabéns pelo jogo e pela classificação. Valeu, obrigado. É jogo difícil, né? É um clássico ali, né? Então, o outro jogo no Amador. Saímos ganhando de 1-0 com 1 a mais e perdemos de virada. Então é jogo difícil. E esse campeonato, todo jogo vai ser difícil, não tem jogo fácil. Parabéns aí pelo campeonato de Irão aí, a rapaziada, campeonato fera. Tem que continuar sempre esse campeonato. É isso aí, agora a próxima fase, não tem nem como escolher. O que vim é pedreira, né? Aí vocês vão estar preparados com certeza, só na expectativa do próximo adversário. Na verdade, é só pedreira, né, cara? Então, jogo por jogo, tentar estudar assim, o adversário, né, que vier para tentar chegar na final e, se Deus quiser, trazer o título pro Flamenguinho. Tá, então, Anderson Pedra, obrigado, meu irmão. Vai lá e vai receber agora o troféu de craque do jogo. Aí, ó, craque do jogo, Anderson Pedra. Vai lá pra foto, mostra lá, Budinha. Nós vamos ficando por aqui.